Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que Minas Gerais recebe ajuda para enfrentar situação de emergência nas regiões atingidas pela chuva no estado. Foram enviados medicamentos, além de especialistas, para prestar assistência técnica em defesa civil. Mais de 6 milhões de reais são repassados ao Espírito Santo para o socorro às regiões atingidas pelas fortes chuvas. E ainda, tarifa de pedágio de trecho da BR-040 é 60% menor que o valor proposto inicialmente para o leilão de quase mil quilômetros da rodovia. Essas e outras informações daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Nossa.